Mas rapaz, moço, como é que eu vou fazer para arrumar agora esse pneu? Eu não sei mexer com esse trem. Furou furando mesmo. Logo hoje, rapaz, a gente tem que dar uma volta. Agora quebrou o trem. Que nós fez lá naquele dia. Eu não lhe falei que o negócio era bom, rapaz. Agora você tá montado. Como foi esse negócio que eu fiz aqui, rapaz? Rapaz, que conversa. Agora você tá montado, viu? Só aqui, rapaz, ó. Olha aqui pra você ver. O que foi, pai? Furou o pneu, rapaz. Não precisando dar uma volta ali agora. Mas, rapaz, isso é o mais fácil que tem de arrumar, compadre. Mas eu não sei arrumar, não, pai. Compadre, deixa o negócio comigo. Deixa o negócio comigo que eu arrumo o carro pra você. Você se garante, rapaz, mesmo, isso, pai? É fácil demais, compadre. Se garante, moço. O que é que é trocar um pneu? Foi você, você o negócio? Mesmo. Deixa o negócio. Ou você vou trocar aí agora. Deixa comigo. Rapaz, você comprou um carrinho arrumado, viu? E você cobra quanto, pai? Pra ajeitar esse negócio aqui. Compadre, não se preocupe com o preço, não. Não se preocupe com o preço, não. Nós, você sabe que nós é. Pois tá vendo com o preço, não? Não, pois. Você vai arrumando aí que eu vou comprar um cafezinho pra fazer pra nós tomar. Deixa comigo, deixa comigo. Quando você chegar, o pneu vai estar arrumado. Pois eu vou ali. Vai lá. Vai lá, rapaz, você quer. Deixa quieto, ninguém deixa eu trabalhar. Ah, rapaz, é a Bartia, não, né? O que ela mandou aqui. Calma aí, Bartiana. Eu tô terminando o serviço aqui. Agora nem eu chego aí. Tô só conseguindo dinheiro aqui pra nós. Agora nem eu chego aí. Mas vai se preparando aí. Bota um baby dollzinho daquele que eu tô chegando aí. Se prepara aí, Bartiana, que eu tô chegando. Aí será que o que faz, né? Pode te pagar sério, foi essa aqui, compadre. O que, compadre? Rapaz, pai, você tem certeza que é por aí que mexe nesse pneu? Compadre, você entende de pneu? Não, pai. Mas deixa comigo. Deixa comigo. Se você não entende de pneu, deixa comigo. E aí, comprou um café? Aqui, no jeito, vou já. Pois, compadre. Passa o nome ali. Eu preciso de uma diligênciazinha ali, compadre. Mas você vai. Você vai ajeitando aqui. Segura aí, compadre, pra mim. Você vai ajeitando aqui, que eu vou ali agora e eu volto, viu? Vai amarrando esse negócio aí pra mim. Mas você vai pra onde, pai? Eu não demoro muito, não. Compadre, compadre, eu vou ali, ligeirinho. A Bartiana, sabe a Bartiana? Tá aqui me agoniando, ela tá doidinha, a bichinha. Eu vou lá onde ela agora, mas agora eu volto. E o meu carro, pai? Compadre, eu vou querer só que você me adiante um dinheiro aí, ligeirinho, mas agora eu volto. Deixa comigo que o carro eu vou arrumar pra você, compadre. Aqui é coisinha pouca, mas você tá vendo que minha coisinha é pouca. É ligeirinho, compadre. Tem que lhe adiantar o que mesmo, compadre? Compadre, uns 200 reais tá bom, compadre. É ligeirinho, eu vou num pé e volto no outro. Mas você vai vir mesmo, né? Vou vir, compadre. Você não confia em mim, não? Ah, eu confio. Deixa comigo. Ah, pô, eu vou lhe agora passar, eu volto. Eu vou lhe passar o dinheiro. É ligeirão lá, rapaz. 200 reais, né? 200. Dá certinho. Que, pois, compadre, você vai ficando por aí. Olha, o senhor vai amarrando essa peça aqui pra mim. E agora eu volto, viu? Agora eu volto. É ligeirão. Tá certo. Passa o pai. Oi, pai. Depois das conversas, compadre. Depois das conversas, viu? Agora eu volto. Rapaz, e o carro, moço? Depois das conversas. Eita, que agora o trem ficou coitinho. Eu vou amarrar o quê? Pai, meu pai tá me dando muito prejuízo. Eu vou ter que deixar ele aqui com o pai. Eu acho que o pai sabe mexer de pneu, não. Tô de pé de novo. Arruma a mala aí, arruma a mala aí, arruma a mala aí, que a rural vai arribar. Arruma a mala aí, arruma a mala aí, arruma a mala aí, que a rural vai arribar. Vamos morrer.